ampliar acordos bilaterais e promover os interesses do Brasil no exterior. Estas são algumas das prioridades anunciadas hoje pelo senador José Serra durante a posse como ministro das Relações Exteriores. Em um discurso que durou cerca de 15 minutos, o ministro José Serra listou 10 novas diretrizes que pretende adotar no comando das relações exteriores. Entre elas, a busca pelo protagonismo internacional no que diz respeito ao meio ambiente e o papel da diplomacia ao resgatar os interesses nacionais. A diplomacia voltará a refletir de modo transparente e intransigente os legítimos valores da sociedade brasileira e os interesses da sua economia, a serviço do Brasil como um todo, e não mais das conveniências e preferências ideológicas de um partido político e de seus aliados no exterior. A nossa política externa será regida pelos valores do Estado e da nação, não do governo e jamais de um partido. José Serra também afirmou que o Brasil não vai mais restringir sua capacidade produtiva por conta da adesão à Organização Mundial do Comércio. Segundo o ministro, as negociações que envolvem a OMC não vêm prosperando com a rapidez necessária. Não há dúvida de que as negociações multilaterais da OMC são as únicas que poderiam efetivamente corrigir as distorções sistêmicas relevantes, como as que afetam o comércio de produtos agrícolas. Mas essas negociações, infelizmente, não vêm prosperando com a celeridade e a relevância necessárias. E o Brasil, agarrado com exclusividade a elas, não vem prosperando com a celeridade e a relevância necessárias. Como disse, manteve-se à margem da multiplicação de acordos bilaterais de livre comércio. O multilateralismo que não aconteceu prejudicou o bilateralismo que aconteceu em todo o mundo. É isso que eu disse. Em quase todo mundo investiu nessa multiplicação, menos nós. Precisamos e vamos vencer esse atraso e recuperar as oportunidades perdidas. O ministro José Serra disse também que vai aumentar a busca por parcerias bilaterais. José Serra citou a Argentina e o México como países que receberão atenção especial e disse que também pretende ampliar o intercâmbio com parceiros tradicionais, como a Europa, os Estados Unidos e o Japão. O ministro das Relações Exteriores também citou como diretriz a busca de novos parceiros na Ásia e o fortalecimento das relações com a China, a Índia e a África. Ao terminar de listar as 10 diretrizes que vão guiar a nova política internacional brasileira, o ministro José Serra acabou por incluir mais um item que diz respeito à segurança das fronteiras. A proteção das fronteiras. Hoje, o lugar geométrico do desenvolvimento do crime organizado no Brasil. Vamos ter isso claro. Que se alimenta do contrabando de armas, contrabando de mercadorias, que é monumental, e do tráfico de drogas. Em especial, nos empenharemos em mobilizar a cooperação dos países vizinhos para uma ação conjunta contra essas práticas criminosas que tanto dano trazem ao nosso povo e à nossa economia.